pessoal, estou gravando mais um vídeo aqui de Cat Mario, a parte 2, né? E também estou trazendo uma convidada especial. Fala aí, Nanda. Gente. Vamos, Nanda, passar? Tá bom. Enquanto isso, eu vou treinar aqui. Mentira, vou passar. Cara, você que vai pegar um negócio aqui, não! Ah, Nanda, eu acho que eu já sei o macete. Tu tá pulando. Ah, que é esse? É. Tá bom, vai. Ai, que gosto. Ai, morri! Ai, tô aqui. Ah, não, eu pulo, velho. Que Aqui, burro. macete. Passou? Você passou? Tá, quase. Só que tem um quadrado aqui me atrapalhou, esse filho da mãe. Bosta, cara. Ai, não! Que saco! Eu caí, velho. Em vez de pular. Tinha que ser essas coisas. Opa! Não! Caraca, mal. Bosta. Quadradão. Quadradão. Vou chorar daqui a pouco. Vários. Ô, gatinho, você é doido? Ah, Você é doido, porque eu tô controlando ele. Que feliz aniversário pra você, cara. oh, consegui não! Consegui não? Ué, como que a gente vai passar aqui, mano? Ah, descobri assim. Aquele bloco Tem que ser grandão. aquele bonequinho aqui, cara. Vai atrapalhar. Oh my god! Ah, não, man! Vai, É muito vem, difícil. pula. Quase ninguém tá conseguindo. Conseguiram. Conseguiram. Eu quase consegui, só que tinha um quadrado ali maldito. Oh my god. Sai. Não. Me sufocou. Mano. Pessoal, esse jogo aqui é muito troll, pessoal. Oh my god, não. Isso, tá de palhaça. É chouriço. Volta, pula ali. Me sufocou. Me sufocou também. Eu Ai, vi. tu tinha que desaparecer todas as pessoas daqui, só tinha que ter eu e você. É mesmo. Esse daqui é online, não tem como. Que isso, gente. Eu morri 123, hein, gente? Caraca, eu nem sei quanto eu morri, mano. 124. Ah, Meu. morri quantas vezes? 143 vezes. É porque a gente ficou jogando um pouquinho, né? Você tá bugado. Bugado? Aí, aqui, ó. A muro caiu assim, ó. Bugado. Ô, pessoal, a Fernanda é azul, tá? Que tá pulando, que morreu agora. Morri. Ah, mano, morri também, velho. Acho que Cara, a gente tem que passar, senão o vídeo vai ser muito longo, aí vai ser rejeitado. Ah! consegui. Conseguiu, mentira. Mentira! Uou. Que isso, velho? Eu sou rato, gente. Não sou rato do esgoto, não, hein? Sou rato da jata mesmo. Ah, mano, cacimba. Como que tu conseguiu? Ah, fiz cair na hora. Meu Deus. Acho que vai demorar um pouquinho, só pra eu passar. Tem essa gota de... Essa bolinha parece até um rei, esse aqui. Caraca, olha isso. Ai, eu vou morrer. Morri. O que aconteceu? Que bolacha, eu botei tudo. Ah, meu Deus. Ai. Então, onde? Tu é quem? Eu sou esse daqui que eu morri agora, caí no chão. Caí lá pro fundo Se eu do... conseguir uma vez, é porque eu não vou perdendo mais, né, gente? Vamos ver. Tá, mano. Que loucura. Olha lá. Morreu? Ah, não! Minha irmã. Tá, eu vou conseguir até... Consegui, de novo. Ah, mentira. Não, eu vou. Vou te esperar aqui. Ah, não dá. Como? Você é craque nesse jogo. Eu não Você sou. não quer deixar eu passar pra ti? Não!
macete é esse. Ai, cara, deixa eu passar pra tu ver muito da raiva se estiver perdendo. Não, eu não vou conseguir. Nanda, faz um favor pra mim. Passa pra mim. Vamos ver se é crack, nossa, crack mesmo. Calma aí, gente, ó, mais uma vez. Ah, já sei, o macete, já morri 160 vezes. Eu não posso. Bosta! Ih, conseguiu de segunda. Nanda, tá crack. Cadê eu? Olha que tu. Eu sei. Não, pisa aí. Oh my god. Malúria, olha só o que tu fez. Vai morrer. Morri nada, filho. Eu sou pro aqui. Morri nada. Tá bom, vamos. Tu é quem, Biel? Eu sou esse daqui, ó, pulando. Ah, tá. Ai. Ah, tá. Não pula aí, não pula desse da frente. Por que, Nanda? A estrela já passou, já a estrela. Vamos, vai. O primeiro. Se eu pisar em cima A dele... estrela aí, Biel. O que, cara? Não aparece pra mim, não. Só aparece pra tu. Ah, morri. Nanda! Nanda, se eu pisar nesse cara aqui cheio de espinho na cabeça, será que eu morro? Não sei. Ah, mano, Biel, eu tô com espera aí, eu medo. vou tentar passar. Eu vou morrer. Ah, eu morro mesmo. Passei, não. Tá, vem aqui. Vem aqui. Passei. Ah, mano, tá de sacanagem com a minha cara. Cadê tu? Eu morri. Subi em cima dele, morre. Passei. Sim, morre. Ah, então já sei macete. A É estrela assim, ó, vai vir, tu a vai- estrela olha. vai vir. Mas vai tu aí, então. Eita, parece que eu vou bater naquele troço. Ele conseguiu passá-lo. Eu já sei. Não! Cara, esse é o macete. De passar pela essa boca. Essa Gota. bolinha aqui, sei lá. Ai, a estrela. Bolosca. Ai, cara, tem um negócio aqui, velho. Tem um bloco aqui visível. Que é isso? Eu morri. Essa estrela é muito jota. Eu sei driblar essa estrela. É muito fácil. Morri. Você morreu. É muito boa notícia. Consegui. Ah, não. Tá no quadrado, mas... Ah, esse quadrado aqui também, né? Que saco. Ah, esqueci, já ia passar. Já ia passar direto. E é, né? Eu posso passar direto. Será que funciona? Vou ver aqui. Não funciona mesmo, não. Mas eu vou tentar mais uma vez. Mais uma vez. Não, por causa do quadrado de novo. Não funciona. Que bosta, hein, Nanda? Eu já tentei isso. Consegui! Consegui, filhão. De sei lá. Meu Deus. Ah, mano, que saco esse boneco aqui. Ai, eu morri. Morreu? Tá me vendo aí, né, gente? Com certeza. Não, porque eu estava lá na frente. Estava lá na frente, é boneco com espinho atrapalha. Que isso? Não tô conseguindo mais. Ai, mano, não podia ter esse negócio. Cadê tu, Biel? Eu tô aqui, acabei de caraca. Ai, consegui. Consegui, agora eu te peguei a manha. Sou burro. Que isso? Ah, não, cogumelo não. Não. O que houve? Caraca! Desiste! Já sei, Nanda! Eu sei Nossa! eu já sei daquela bola já. Que bola? A bola aí que você não conseguiu passar. Ah, eu acho que eu não sei. Nanda, já sei, você primeiro tem que quebrar o cogumelo. Entendeu? Ih, esqueci. Aí o cogumelo tem que pegar no boneco. Pô, boneco chato. Ah, mano. Não vai passar mais, não? Não. Ah, Consegui agora. conseguiu? Ih, palavra. E eu morri por causa daquele bloco, velho. Eu vou ter que passar outro. Bloco invisível. Entendeu?
Invisível. Biel, bosta. essa estrela aqui, eu não sei passar não, essa estrela. Só bater nela. Bate nela forte. Como assim forte? Não sei o que aconteceu, que o negócio bugou, sabe? Vai, passa aí a estrela pra mim. Vou passar, calma aí. Só. Eu vou passar aqui. Eu vou tentar passar por dele aqui. Ui, ui, ui. Ei, passou. Isso, ó. Morri. Pegar o cogumelo. Pegar o cogumelo pro boneco. Boladão. Quase que eu consegui, gente. Aqui. Consegui, Nana. Passei pra você. Aqui. Passei. Toma. Eu não tô acostumada com o celular dele, sabe? Nossa, Nana. Que Quase que a tenso. Fernanda cai. Agora eu que não tô Será conseguindo. que tem um mistério aqui pra perder? Não sei. Mas a gente vai saber se a gente perder. Mas a gente tem que Ih, perder. tem. Tem? Ai, morri. A estrela. Oh my god. Morri. Ai, tá muito... Mano, que loucura. Isso é Lembra tudo, do cocô mesmo. isso é tudo burrice, velho. Ai. Mano. Ah, o jogo fica bugando, virando. Ai. Isso é tudo burrice. Gente, já volto. Rapidinho, que eu tô ocupada aqui. Alguém Tá, me calma aí, chamando. pessoal. Rapidinho. Bom, pessoal, acabei de chegar aqui. Demorou muito só pra chegar aqui, né? Porque esse daqui é difícil pra caraca pra passar. Então vamos lá, Nana, vamos. Ai, meu Deus, será que tem alguma coisa aqui? Primeiras damas. Sei, nem vou. Primeiras damas, Nana. Só cavaleiro. Ai, meu Deus. Tem nada aqui, não. Eu sei, tem nada aqui. É. Tem nada, não? Né? Ai, Nana. Não sei. Ai, tá saindo alguma coisa aí também, ainda não. Viu? Nada, não pega o ponto de interrogação. Não pega. Por quê? Olha isso aqui que eu fiz, Nanda. Ah, Nanda, como que eu vou passar essa bosta aqui? Nanda, morri. Só tô falando, não Esperar. pega. Não pega a bosta do ponto de interrogação. Ah, mano, uma mentira, nem foi. Não pode chamar assim. Relaxa, que eu tenho guarda. Não. Ui, parece que eu caí. Não! Fui. Pô, tu já veio? Já? Já tô aqui já. Mas... Trabalhou? Não, ainda não cheguei ainda não. Interrogação. Não, vai certo, mano. Pelo amor de Deus, não! Tá onde, Biel? Eu tô te vendo. Consegui, caraca! Consegui, meu Deus. Tô aqui contigo. Vai, eu primeiro. O que tem aí? Não pega ponto de interrogação, não pega. Só pra falar, não Tá pega. aparecendo. Não? Não tá aparecendo. Ah, mas eu não vou pular. Não pula no meio. Pronto, sai daí, Nanda, sai daí. Tem bola de fogo aí. Morreu? Nossa, meu. Não, ia conseguir, véi. Caraca. De 170 vezes. Eu acho que eu morri mais. Então não vai lá pra cima, que bosta. Você morreu? Quase, Biel. No quadrado, você tem que mais do quadrado. É? Morri. Morreu? Tá difícil aí pra socorrer lá, né? Eu acho que eu vou conseguir. Não consegui, velho. Caraca, isso é muito difícil. Eu odeio essa
parte. Bom, pessoal, por que não ficar muito longo? Senão o vídeo vai ser rejeitado. Então, na próxima vez que eu gravar Cat Mario, eu vou passar, eu prometo. Beleza? Então, falou. Tchau, falou, pessoal. Tchau, gente.